pessoal, seja muito bem-vindo ao canal Lendo e Querendo. No vídeo de hoje, então, a gente vai concluir, tá certo? Todos os vídeos em si que tivemos durante o mês de julho de 2018. E já vou dizendo pra vocês que não foi pouca coisa em si, ok? Julho de 2018 em si, gente, foi um mês em que o canal completou 3 anos, tá certo? Dia 27 de julho, o canal completou 3 anos aqui. Há 3 anos eu estou aqui falando de literatura, né? Pra vocês verem como é as coisas, né? Eu que só tenho 15 anos de idade. Mas, bom, gente, tivemos muita resenha também. O que eu queria fazer esse, no mês de julho aqui pra vocês era fazer algo novo. Não vou mentir. Era fazer tipo no ano passado, em si eu fiz a semana especial 2 anos de canal. Eu iria fazer tipo a mesma coisa, só que de forma diferente. Iria fazer um Veda. Um Veda não, mas tipo assim, vídeos todos os dias, né? Quase, né? Quase, vamos colocar assim. Não deu pra fazer por conta da escola, tá certo? Por conta da aula integral em si. E eu sei que também se eu fizesse, poucas pessoas iriam assistir, porque ia ser todo dia, ia ser aquela coisa, né? Todo dia notificação de vídeo novo, né? Ia ficar uma coisa chata, vamos colocar assim, né? Bom, então o que eu fiz foi o seguinte: eu falei, vou ler mais e vou fazer mais resenhas de vídeos aqui, mais resenhas de livros para vocês aqui. E foi basicamente o que aconteceu e o que eu queria que acontecesse, e aconteceu. E de uma forma muito bem boa, porque é o seguinte: ficamos de sexta-feira, dia 6, tá certo? Até, deixa eu dar uma olhadinha aqui, até dia 20 com resenhas aqui no canal. Então foram mais de uma semana postando vídeos resenhas aqui pra vocês. E veja só vocês, e não só isso, eu acrescentei mais clássicos aqui para ler, tanto da literatura brasileira como também da Universal em si, pra ficar aquela coisa em si bem acrescentada, bem top, né? Então foi o que aconteceu aqui no canal. Tivemos vídeo resenhas bem longo, eu consegui colocar tudo em dia em si. Graças a Deus também. Eu também vou aproveitar para agradecer em si pelas pessoas que me mandaram mensagens em si, agradecendo em si pelo apoio em si, também dando parabéns pelos 3 anos de canal. Então, foi muitas pessoas mesmo, gente. Eu não imaginava que ia ser tanta pessoa assim, mas foi uma quantidade de pessoas muito grande. Muito obrigado mesmo, ok? E também disso, além desses vídeos resenhas, dos vídeos normais aqui no canal, que é domingo, quarta e sexta, tá certo? Mas, bom, a gente também teve os vídeos extras aqui no canal, né? Que foram realmente vídeos de promoções. Vamos em si ao que tivemos, ok? Vamos começar em si pelo dia primeiro até o último dia de vídeo aqui no canal, no mês de julho de 2018, ok? Começamos o mês, dia 1º, com a conclusão do mês passado, aliás, do mês passado mesmo, tá bom? Com a conclusão de julho de 2018, ok? Não vou deixar esse vídeo lá embaixo, né? Mas eu vou deixar, vai, ok? E também, nesse mesmo dia, no dia 1º em si, eu postei um vídeo extra de vlog de leitura, tá bom? Porque é o seguinte, ok? Eu não fiz em si o que eu estou lendo no dia, no mês de julho. Eu vou explicar por quê, tá certo? Porque é o seguinte, gente, eu tava lendo muita coisa, tá certo? E eu queria fazer resenha de coisas também que já estavam sendo atrasadas aí. Já era pra ter resenha. Ah, mas isso não é, como posso dizer, não justifica em si o fato de você não postar o que eu estou lendo. Você ia mostrar o que você estava lendo. Mas realmente não quis fazer por causa disso, né? Por causa dos vídeos aqui no canal, eu queria colocar em si só as resenhas em si. Mas se tudo der certo, esse mês agora a gente faz sim o que eu estou lendo. Acredito, eu não sei, tá bom? Eu não sei, tá certo. Mas vamos ver, né, no que vai dar. Então eu fiz, né, pra complementar mesmo, eu fiz um vlog de leitura e o que eu li naquele dia, no dia 1º de julho de 2018, eu mostrei o que eu li durante aquele dia e durante a semanazinha também. Então ficou meio que um pouco do que eu estou lendo aqui no canal. Mas bem pouquinho, vamos colocar assim. Mas ficou um vídeo bem legalzinho também. Apesar de ser bem curtinho, fiz bem curto só pra mostrar mesmo o meu trabalho. E a minha pretensão também era fazer aquele tipo de vídeo todos os dias até o dia 31. Mas eu não consegui fazer, né? Era quase impossível fazer isso, né? De 7h30 da manhã até 4h da tarde estudando era quase impossível. Mas bom, na quarta-feira, dia 4, gente, eu fui responder uma tag, tá bom? Que eu fui tagueado também. Essa foi uma coisa maravilhosa, tá bom? Que aconteceu. Eu fui tagueado pela Lu Evans, tá bom? Ela me tagueou na tag Booktuber Esculpado. Eu vou deixar o link dessa tag lá embaixo na descrição do vídeo, porque vale muito a pena ver essa tag, tá bom? E ela me citou numa categoria muito legal, que eu não imaginava, mas ela me citou. Agradeci muito ela lá nos comentários e agradeço aqui novamente, que também ela tagueou eu e outros booktubers em si, e como eu queria responder as perguntas dessa tag, eu também respondi e ficou bem legal esse vídeo. Bom, na sequência também, no dia 6, que foi na sexta-feira, olha, agora vamos começar em si pelas resenhas aqui no canal, tá certo? Meio que o especial de 3 anos, né? Ou
Basicamente, o que iria ser se nós fôssemos contar aqui? Vamos lá. No dia 6, tá bom? É, na sexta-feira, eu fiz a resenha do Mandarim do Eça de Queiroz. Foi um nível ao qual eu gostei muito de ter resenhado aqui no canal. Saiu uma resenha bem longazinha, né? De 20 minutos, tá bom? Eu contei um pouco sobre a história e contei a minha interpretação. Dei ali alguns errozinhos, algumas gafes, mas eu fiz algumas erratas com um vídeo de discussão bem legal aí pra vocês sobre o Mandarim de Eça de Queiroz, tá certo? No dia 6, resenha de Mandarim. No dia 8, domingo, eu fiz a resenha de Encontrado da Karina Ricci, tá certo? Dei minha opinião, falei um pouco sobre a continuação da história, né? Do que eu tava achando ali, né? E do que eu não gostei também, acho que sim. Também comentei em si sobre o final. Foi o final? Acho que sim, eu comentei sobre o final, gente, porque eu pretendo ler o terceiro livro ainda da série, né? E eu também comentei e dei spoiler do final do primeiro livro, mas tá um vídeo bem legalzinho, veja aquele vídeo, tá bom? Bom, a resenha de Encontrado no dia 8, no domingo. No dia 11, que foi numa quarta-feira, eu fiz a resenha de Vidas Secas aqui no canal, ok? Gente do céu, que livro fantástico! É, a resenha desse livro aqui, gente, saiu uma resenha tão longa que eu pensava que ninguém iria assistir, mas assistiram muita gente, ok? Eu não imaginava também. Foi, saiu um vídeo de 33 minutos, gente. Ficou um vídeo de discussão bem legal. Eu conversei sobre a obra, eu conversei sobre a opinião também sobre isso aqui, né? Sobre esse clássicaço da literatura brasileira, né? Porque é tão pedido na FUVEST, na Unicamp e também na área de várias faculdades, como Direito, por exemplo, né? E acerca dessa família também. Eu conversei sobre tudo. É, li também os textos de apoio do final do livro. Comentei um pouco sobre eles lá na vídeo resenha sobre esse livro, né? Saiu uma resenha de 33 minutos. Não esquece de dar uma conferida lá embaixo. Nesse mesmo dia, tá bom? No dia 11, eu fiz uma coisa bem legal. Eu agradeço muito também pela participação da Luevas nesse dia, que foi a entrevista aqui no canal, tá certo? Eu já tinha solicitado essa entrevista antes, só que saiu no dia 11, no mesmo dia que saiu a resenha de Vidas Secas aqui no canal. Se não me engano, foi à tarde, né? É, exatamente. Eu fui à noite. Não, foi à noite. De manhã em si, às 10 horas, eu acho. Foi logo de manhãzinha. Eu postei a resenha de Vidas Secas. E à noite, tá bom? Por volta ali, não é 7, 8, 9 horas, eu postei a entrevista com a Lu Evans. Então, foi dois vídeos no mesmo dia, gente. Dois vídeos no dia 11. Então, esse dia é muito especial aqui no canal. Ok? Porque além de ter uma resenha de um classicaço da literatura brasileira, que era muito pedido por vocês, certo? Também, eu fiz a entrevista com a autora Lu Evans. Então, se dá uma conferida nos dois vídeos. Foram dois vídeos espetaculares que aconteceram no mês de julho de 2018, tá certo? No dia 13, que foi na sexta-feira, eu fiz a resenha da morte de Ivan Ilitch. Pretendo ler Tolstói, gente, sim, tá bom? É um russo aí que eu pretendo ler tudo que esse cara já fez também, porque se Tolstói é aquilo na morte de Ivan Ilitch, eu pretendo ler, gente, Anna Karenina. Anna Karenina, não, Anna Karenina. Pretendo ler A Ressurreição, pretendo ler as outras obras, Guerra e Paz. Então, pretendo ler, começar pelo básico. Vamos começar pela morte de Ivan Ilitch, tá bom? Tá ótimo mesmo, ok? É um livro bem, né, que vai falar sobre esse outro lado da existência humana, né? Da morte, gente, né? Não esquece de dar uma conferida naquela resenha, tá? Uma resenha bem curta, mas que vale muito a pena ver. É, bom, no dia 15, tá certo? Que foi no domingo, ok? Eu fiz a resenha do livro de julho. Para 2018, né? Que foi o livro do Marcos e os Felinos, de Moacir Scria. Conversamos sobre a polêmica que envolve esse livro, né? Conversamos sobre a história dele. Eu não assisti o filme, não li o livro As Aventuras de Pi, mas eu li a obra original, que é Marcos e os Felinos. Mas enfim, não esqueci de dar conferida naquele vídeo, ok? É, ficou um vídeo bem confuso, gente, porque eu acho a história desse livro aqui, Marcos e os Felinos, bem confusa. Mas Moacir Scria é um dos meus autores favoritos aqui do Brasil, né? É um autor que tem escrita bem legal, gente. Você se diverte muito com a escrita dele. Esqueci de dar uma conferida na resenha, tá bom? No dia 18 em si, tá bom? Que foi numa quarta-feira, eu fiz a resenha do O Segredo, tá certo? Da Cristiana Igreja. Eu não peguei o livro aqui pra ler, tá certo? Acabei esquecendo, só peguei isso aqui mesmo. Mas vai aparecer a capinha aqui. Gente, é um livro infanto-juvenil e como eu queria também tanto resenhar livros infanto-juvenis, juvenis e também livros com a temática mais clássicos, né? Então deu pra complementar tudo isso e eu peguei esse livrozinho pra quem aí é criança e acompanha o canal realmente, né? E gosta e quer que eu fale sobre livros da literatura infantil, tá bom? É, tá aí uma resenha bem legal sobre O Segredo, da Cristiane Gribel. É, a gente conversou sobre a historiazinha e sobre o final, tá bom? O final. Eu não dei spoiler, mas ficou um pouco parecido com spoiler. Mas veja aquele vídeo, tá bom?
No dia 20, que foi na sexta-feira, tá certo? Eu fiz a resenha da A Doida, de Carlos Drummond de Andrade. E foi uma resenha que eu gostei muito de ter feito, no mínimo, pra vocês, tá bom? Esse conto, ele tá dentro da coletânea de contos de Carlos Drummond de Andrade, tá bom? Na antologia de contos dele, né? Que é Contos de Aprendiz. E é o seguinte, gente, A Doida é um conto um pouco, aliás, um pouco não, ele é totalmente triste, tá bom? Do início ao fim, ele é muito, muito triste. Ele possui uma carga emocional muito grande, mas ao mesmo tempo o autor ele vai te fazer pensar, pensar muito. E ele faz isso de uma forma espetacular. Não esqueça de dar uma olhada na resenha sobre esse conto. Eu vou dar spoiler, mas é o seguinte: assista aquele vídeo, tá muito imperdível, tá muito legalzinho. Não é porque eu que fiz, não, tá bom? Dia 22, que foi no domingo, eu respondi outra tag, tá bom? Tag Recordações. Na arena daquela tag, tá bom? Vocês que sempre me perguntam que livro é esse? É tipo assim, é que livro favorito desse gênero? Ou que livro você recorda sobre tal coisa? Eu vou falar sobre isso lá e vou acrescentar um pouquinho. Esqueci da arena nessa tag, tá bem legal, tá bom? É meio que recordações literárias, tá bom? Perguntas que envolvem as minhas recordações literárias, entendeu? Livros que eu já li e que eu me recordo. Não esqueça da arena sobre essa tag lá no canal. Vou deixar todos os links lá embaixo na descrição do vídeo. Os links de todos os vídeos que eu tô falando aqui estarão lá na descrição do vídeo, tá bom, gente? Bom, dia 25, que foi no domingo, eu resenhei um livro espetacular, tá certo? Que foi o Dom Casmurro, de Machado de Assis, tá bom? Me pediam bastante também para fazer resenha de clássicos brasileiros, né? E eu já estava demorando muito para ler o Dom Casmurro, do grande autor Machado de Assis, né? E foi uma resenha bem legal, gente. Eu queria ter, assim, deixado ela mais curta, mas eu não consegui porque era tanto conteúdo para falar. Então, ainda assim, tive que dar uma resumida, né? Porque é muita coisa para falar sobre aquele livro. Então, saiu uma resenha bem legal, gente. Não esquece de dar uma olhadinha também no vídeo. É uma resenha a qual eu lembrando, aquilo ali não é uma aula sobre Dom Casmurro, não é do tipo. Aquilo ali é a minha opinião sobre aquela obra mesmo, certo? E eu contei essa história, li texto de apoio para vocês também. Dá uma olhadinha lá embaixo na descrição sobre a resenha do Casmurro, tá bom? No dia 27, tá bom? Que foi na sexta-feira, eu fiz um vídeo totalmente diferente do mês, que foi realmente 3 anos de canal. Eu fiz um vídeo falando sobre os 3 anos de canal, tá bom? Agradeci. Aí, daquele vídeo tá muito legal, porque saiu um vídeo de 14, eu não me lembro quantos minutos foi. Eu vou deixar o link lá embaixo desse vídeo, caso você tenha interesse, tá bom? Mas tá, obrigado pelos parabéns que vocês mandaram naquele vídeo, me emocionei muito. Bom, no sábado, que foi no dia 28 em si, eu fiz um vídeo de ofertas da Amazon, vou deixar o link lá embaixo na descrição. E no dia 29, que foi no domingo, eu fiz a resenha do Venha Ver o Pôr do Sol, da Lígia Fagundes Telles. Veja só vocês, tá bom? Eu pretendo ler mais coisas de Eça de Queiroz, pretendo ler mais coisas de Graciliano Ramos, de Tolstói, de Machado de Assis e também, tá bom? Principalmente agora, pretendo ler muita coisa também da Lígia Fagundes Telles, tá certo? Do Venha Ver o Pôr do Sol. Os outros contos também terão resenhas aqui aos poucos no canal, mas vamos primeiro completar a resenha de Carlos Drummond, né, os contos de aprendiz. Pretendo resenhar os outros contos da autora Lígia Fagundes Telles, ler também os outros livros dela, né, os outros livros dela, Ciranda de Pedra, As Meninas. Gostei muito da escrita da autora também, da história também dela. E se Lígia Fagundes Telles aquilo ali, então, meu irmão, vai ter várias resenhas delas aqui no canal, tá bom? E é isso, gente, ok? Eu não vou dizer os vídeos que aconteceram recentemente, porque aí foi do mês de agosto. E esses vídeos serão citados na conclusão de agosto, ok? Eu esqueci, acho que o livro. Não esqueci de dar uma olhadinha também no projeto 12 livros para 2018, porque já estamos adiantando muita coisa ali, já foram vários livros lidos, tá bom? Eu vou deixar o link desse vídeo lá embaixo. Tá espetacular também. Obrigado pela participação, tá certo? Obrigado pela participação de vocês durante esses 3 anos de canal, ok? Essa é a conclusão do mês de julho de 2018. Lemos muita coisa, resenhamos muita coisa, falamos sobre muitas coisas, como sempre. E lembrando, para quem é novo aqui no canal e não sabe como funciona a programação do canal, sempre, ok? Pelo menos eu acho, terá vídeo domingo, quarta, sexta. Eu vou tentar, durante essas férias, tá certo? Às 10 horas no canal. Outra novidade que eu também quero comentar com vocês é que eu estou de férias. Mas, bom, eu estou de férias, gente. Graças a Deus. Precisava dessa folgazinha, né? Dessas férias. Pretendo aproveitar as férias tanto para ler como também para fazer algumas coisas novas aqui no canal. Então, não esqueça de apertar o sininho, tá bom? Se inscreva no canal, aperta o sininho, gente, porque vai aparecer muitos vídeos legais durante esse mês, ok? Estou de férias. Mas bom, terá muita coisa aqui no canal, ok?
Se você gostou do vídeo, se inscrever no canal, ative o sininho que é muito importante e comentar aí embaixo também qual foi os vídeos mais favoritos que vocês gostaram durante esse mês de julho, tá certo? E é isso mesmo, ok? Essa é uma ótima forma de terminar o vídeo, e é isso mesmo. Mas bom, até o próximo vídeo, gente.